Ótica Explosão, a loja mais completa da cidade. Temos tudo em celulares, capinhas, películas, ring light, produtos eletrônicos, acessórios para celulares e informática, bolsas, malas, maquiagens e acessórios femininos e masculinos. A Ótica Explosão tem a maior variedade e o melhor atendimento da cidade. Ótica Explosão, de tudo em um só lugar. Praça do Mercado, lojas 10 e 123, no centro de Poções. Siga-nos no Instagram, @lojaerica, e confira nossas novidades. WhatsApp 981080519 ou 981303463. Ótica Explosão. Salão Realce, de Pedro do Céu. Salão Realce é tradição, atendendo bem desde 1987. Cortes de cabelo masculino e barba de todos os modelos. Salão Realce, em família, de Pedro do Céu e seu filho Wesley. Rua Corinto Sarno 150, em frente ao Colégio Afonso Manta, antigo Luiz Viana, bairro Tigre. Visite-nos, atendendo de segunda a sábado, das 8 às 12 e das 2 da tarde às 18 horas. Salão Realce. Notícia e informação na CJ.net com Carlito Júnior. Supermercado. Confira as promoções por tempo limitado. Leite condensado Marajoara, R$3,98. Leite condensado Moça, R$5,49. Mortandela Barra, R$25,99. Leite Ninho Lata, R$16,89. Açúcar Vida, R$3,98. Arroz Safra, R$3,69. Cerveja Itaipava, R$25,49. Cerveja no Grau, R$22,99. 4 pães por R$1. Venha conhecer nossos preços no atacado. Aproveite! Promoção por tempo limitado ou até durar o estoque. Meu Supermercados! Olha, tem uma seção também de utilidades para o lar. Meu Supermercado! Tony do Feijão lança chácaras de 1.000 metros quadrados, 20 por 50, por apenas R$21.000, com água para irrigação. Na beira da pista, Poções Morrinhos. Se interessou, ligue 77-981-16-4010. Fale com Tony do Feijão ou 77-999-00-3456. Fale com Ademildo. Escritório. A Clínica Imacorpus informa que está atendendo consultas em ginecologia e obstetrícia todas as quartas-feiras. Consulta ginecológica com retorno e preventivo completo, incluindo colposcopia. A única em Poções. Ligue 3431 5005. Imacorpus, ao lado do Hospital São Lucas. Imacorpus 3431 5005. TrioCJ.net, web rádio, blog e carro de som. Três novas opções em Poções para você divulgar o seu comércio, sua empresa e seus eventos. Mais detalhes e outras informações, ligue 981357220. 981357220. TrioCJ.net, a sua melhor opção em Poções. A Ótica Daniela, neste mês de fevereiro, completa 10 anos e preparou muitas novidades para você, cliente amigo. Teremos um grande sorteio de brindes, descontos para você comemorar conosco essa data tão especial. Para participar, é fácil. Na compra de um óculos ou no pagamento de sua parcelinha, você ganha o seu cupom. Para saber mais, venha nos visitar ou ligue 3431-1802 ou 981156609. Nos acompanhe no Instagram, @OticaDaniela. Ótica Daniela, tem mais novidades, venha conferir. Atendimento de verdade é aqui. Ótica Daniela é o seu lugar. Bom preço você vai encontrar aqui.
Rural em cima da notícia. Oferecimento TrioCJ.net, blog, web, rádio e carro de som. Loja Explosão e Érica Bijuterias. Peu Supermercado, melhor preço no atacado. Salão Realce, atendendo bem desde 1987. E Clínica Imacorpus, ao lado do Hospital São Lucas. Direto da redação, CJ.net Notícias. Oferecimento, TrioCJ.net, blog, web, rádio e carro de som. Comunicando, Carlito Júnior. Carlito Júnior. Olá, meus amigos e minhas amigas, muito bom dia. Estamos chegando para apresentar mais um programa Rural em Cima da Notícia, aqui na sua web rádio CJ.net, a caçulinha de poções em web rádio conexão com web rádio rural FM.net, amiga do homem do campo. A parceria com a TVI, TV Imagem Caetanos de Caetanos Cansanção. Hoje é terça-feira, 8 de fevereiro de 2022. São 7 horas 9 minutos agora em Poções da Bahia. Bom dia, 7 e 9. O meu bom dia a você dos povoados, das fazendas, dos sítios, das cidades vizinhas onde chega o nosso som. Muito bom dia. Uma ótima terça-feira a todos. A você aqui de Poções da Bahia, do Brasil e do mundo, ouvindo a gente via internet. Muito bom dia. Lembrando que estamos só via internet, né? No rádio ainda não. Enquanto isso, estamos aqui via internet. É legal. São várias opções para você nos ouvir. 7:09, vamos conferir já o que será destaque no programa de hoje. Defensoria Pública aprova a primeira indígena para a carreira de defensora na Bahia. Em janeiro, exportações baianas cresceram 19%. Aproximadamente 50 feridos deram entrada em 3 hospitais após acidente envolvendo 2 ônibus em Retirolândia. As aulas presenciais em escolas públicas começaram nesta segunda-feira em boa parte do país. Comunicando, Carlito Júnior. Carlito Júnior. E a hora certa são 7 horas 10 minutos agora em Poções da Bahia. Bom dia, 7:10. Vamos conferir então os outros destaques. Olha, desconto de 20% no IPVA 2022 vale até quinta-feira para pagamento em cota única. Então você ainda tem um prazo aí, né? Hoje é terça, tem hoje, amanhã e depois para pagar aí o IPVA com desconto de 20% em cota única. Você confere também por dívida. É determinada busca e apreensão de 61 ônibus da Itapimirim. E ainda, Cairu, cerca de 600 caranguejos são devolvidos ao mar após pesca ilegal. Você confere também, Eunápolis, caminhoneiro é flagrado pela Polícia Rodoviária Federal com 121 comprimidos de ribite escondidos na cabine. Covid-19, Queiroga promete distribuir primeiras doses para todas as crianças até o dia 15. E com baianos, mais de 400 artistas assinam manifesto contra a liberação de paródias. Vamos falar também de esporte, essas e outras você confere agora no Rural em Cima da Notícia, que está no ar. Webrádiocj.net, a gasolina de poções em web rádio. Em conexão com ela. Web Rádio Rural. Amiga do homem do campo. Juntas de segunda a sexta, das 7 às 8 da manhã. E também ele. Adevaldo Figueiredo. Estamos juntos, porém separados, cada quem na sua residência. Eu aqui no Bela Vista, seu Adevaldo lá no Primavera, porém juntos aqui no programa. Ele já mandou as informações, você confere já já. 7 horas 12 minutos agora. 7:12, primeira informação chegando. Defensoria Pública aprova primeira indígena para carreira de defensora na Bahia. Informação que estava ontem no Bahia Notícias e você confere também aqui no Rural em Cima da Notícia, agora às 7:12.
Defensoria Pública aprova a primeira indígena para a carreira de defensora na Bahia. A Defensoria Pública da Bahia aprovou a primeira defensora pública indígena do Estado, através de reserva de vagas recém-criadas. Alessia Pamela Bertuleza Santos, 29 anos, teve a segunda maior pontuação do exame de arguição oral. A reserva de 2% das vagas para a população indígena nos cursos públicos e processos seletivos da Defensoria Pública da Bahia foi estabelecida pela Lei Complementar Estadual 46/2018, que altera a lei orgânica da instituição. Em 2021, a ação afirmativa foi implementada neste que é o primeiro concurso para defensores, que acontece depois da publicação da lei, mas já era adotada nos processos seletivos simplificados para contratação pelo Regime Especial de Direito Administrativo REDA e Seleção de Estagiários. Integrante da comunidade Tuxá, no município de Rodelas, no norte da Bahia, a futura defensora pública Alessia Bertuleza destaca que sua aprovação é resultado de um processo histórico que perpassa as lutas pela educação escolar indígena, com respeito às especificidades dos povos e a garantia da reserva de vagas nas universidades. Essa última possibilitou que ela fosse a primeira indígena formada no curso de Direito pela Universidade Estadual de Feira de Santana e agora vai se tornar a primeira defensora pública indígena da Bahia. Para garantir essa conquista, que é pessoal e coletiva, desde o término da graduação, Alessia se dedica a estudar para concursos públicos e se orgulha de algumas conquistas. Eu fui aprovada como professora da carreira jurídica e como analista do Tribunal de Justiça, conta. Mas foi no certame da DPBA que ela obteve a primeira aprovação através do mecanismo de reparação histórica da reserva de vagas. Ser a primeira candidata indígena aprovada no concurso da Defensoria é algo que me deixa muito feliz. Mas eu fico mais feliz ainda em saber que não serei a única. A simples aprovação de uma pessoa indígena em um curso com reserva de vagas gera visibilidade para a instituição e principalmente para a causa indígena. Isso abre possibilidades para que outras pessoas percebam que é possível ocupar esses espaços, argumenta Alessia. 7:15. Comunicando, Carlito Júnior. Carlito Júnior. Muito bem, conferindo ainda 7:15, esse é o Rural em Cima da Notícia. Mas vamos trazer mais uma informação, produção. Olha, desconto de 20% no IPVA 2022. Vale até quinta-feira para pagamento em conta única. Então você ainda tem alguns dias aí para pagar o IPVA com desconto de 20%. Os contribuintes baianos podem aproveitar o desconto de 20% no IPVA 2022 até esta quinta-feira, dia 10. Até agora, 173,3 mil pessoas já fizeram a quitação do imposto em conta única, número 58% maior que o registrado no mesmo período do ano passado. A expectativa, de acordo com a Secretaria da Fazenda do Estado, Cefaz Bahia, é de que nesses últimos dias o volume de quitações se intensifique. Em comparação com os exercícios anteriores, o percentual de abatimento para quem pagar logo o imposto dobrou. Até 2021, o desconto no início do ano era de 10% para o pagamento antecipado. O pagamento do IPVA pode ser feito nas instituições credenciadas, que são o Banco do Brasil, o Bradesco e o Sicoob. É necessário informar o número do Renavan para ter acesso ao valor e fazer o pagamento. Dentro do prazo estabelecido para a cota única, o desconto no valor do imposto é concedido de forma automática. Então está aí, desconto de 20% no IPVA 2022, vale até esta quinta-feira, dia 10, para pagamento em cota única. 7:17, agora 7:17, hora do intervalo. Na volta, você confere aqui. Em janeiro, exportações baianas cresceram 19%. Por dívida determinada, busca e apreensão de 61 ônibus da Itapimirim, né?
e aproximadamente 50 feridos deram entrada em 3 hospitais após acidente envolvendo 2 ônibus em Retirolândia. Os detalhes você confere já já após o intervalo que vem aí. 7:17. Supermercado! Confira as promoções por tempo limitado. Leite condensado Marajoara, R$ 3,98. Leite condensado Moça, R$ 5,49. Mortandela Barra, R$ 25,99. Leite Ninho Lata, R$ 16,89. Açúcar Vida, R$ 3,98. Arroz Safra, R$ 3,69. Cerveja Itaipava, R$ 25,49. Cerveja no Grau, R$ 22,99. 4 pães por R$ 1. Venha conhecer nossos preços no atacado. Aproveite! Promoção por tempo limitado ou até durar o estoque. Meu Supermercados! Olha, tem uma seção também de utilidades para o lar. Meu Supermercado! TrioCJ.net, web rádio, blog e carro de som. 3 novas opções em poções para você divulgar o seu comércio, sua empresa e seus eventos. Mais detalhes e outras informações, ligue 981357220. 981357220. TrioCJ.net, a sua melhor opção em poções. Salão Cantinho da Beleza. Produtos de qualidade para seu cabelo. Atendimento com simplicidade e profissionalismo. Tudo para sua beleza e preços acessíveis. Direção Norma Meira. Salão Cantinho da Beleza. Travessa Cônego Piton 25, bairro Lagoa Grande. A Clínica Imacorpus informa que está atendendo consultas em ginecologia e obstetrícia todas as quartas-feiras. Consulta ginecológica com retorno e preventivo completo, incluindo colposcopia. A única em Poções. Ligue 3431-5005. Imacorpus, ao lado do Hospital São Lucas. Imacorpus, 3431-5005. Explosão, a loja mais completa da cidade. Temos tudo em celulares, capinhas, películas, ring light, produtos eletrônicos, acessórios para celulares e informática, bolsas, malas, maquiagens e acessórios femininos e masculinos. A Érica Explosão tem a maior variedade e o melhor atendimento da cidade. Érica Explosão, de tudo em um só lugar. Praça do Mercado, lojas 10 e 123, no centro de Poções. Siga-nos no Instagram, @lojaerica, e confira nossas novidades. WhatsApp 981080519 ou 981303463. Érica Explosão. FF Santos, consultoria de seguros e benefícios. Operando com seguros gerais, aposentadorias e benefícios da Previdência Social. Imposto de renda e regularização cadastral de pessoa física junto à Receita Federal. Com matriz em São Paulo e filial em Cansanção, Bahia. Fale com Florisvaldo no telefone 11 993139224. Rádio CJ.net. Tony do Feijão lança chácaras de 1.000 metros quadrados, 20 por 50, por apenas R$ 21.000, com água para irrigação, na beira da pista Poções Morrinhos. Se interessou, ligue 77-981-16-4010. Fale com Tony do Feijão ou 77-999-00-3456. Fale com Ademildo. Escritório de Vendas, na sede em Morrinhos. We'll be right back.
Comunicando, Carlito Júnior. Carlito Júnior. Muito bem, estamos de volta. A hora certa, são 7 horas 22 minutos agora em Poções da Bahia. Bom dia, 7h22, tem sequência rural. Em cima da notícia, aqui na sua web rádio cj.net, Cachorrinha de Poções em web rádio, conexão com a web rádio rural fm.net, amiga do homem do campo, a parceria com a TVI, TV Imagem Caetanos de Caetanos, Cansanção, 7h23. Deixa eu agradecer aqui já o pessoal que está vendo a gente via Facebook, Carlito Locutor. Seu Devaldo Figueiredo, manda bom dia para mim e para Poções. Valeu, seu Devaldo, bom dia. O Aélcio Costa também já está ligado. Valeu, Aélcio. O Carlos Mazen, também a Cleonice Brito e o Valdisney Santos. Valeu, gente. Vão curtindo e compartilhando a gente aí sempre. Minha amiga Cleonice Brito manda bom dia aqui também. Valeu, Cleonice. Bom dia. Obrigado pela sintonia. 7h23, agora sim, informação. Olha aí, em janeiro, exportações baianas cresceram 19%. Informação que estava ontem no Bahia.ba e você confere também aqui no Rural. Em cima da notícia, agora às 7h23. Em janeiro, exportações baianas cresceram 19%. Apesar das exportações baianas alcançarem 734,2 milhões de dólares em janeiro, valor recorde para o mês desde 2012 e alta de 18,9% sobre o mesmo mês de 2021, a balança comercial do estado teve déficit de 787,7 milhões de dólares devido ao incremento significativo das importações, que permanecem alta, chegando a 1,5 bilhão de dólares em janeiro, crescimento de 123,1% comparadas a igual mês de 2021. As informações foram analisadas pela Superintendência de Estudos Econômicos e Sociais da Bahia, SEI, autarquia vinculada à Secretaria do Planejamento, SEPLAN. As compras externas permanecem turbinadas e concentradas em itens de energia, fertilizantes e medicamentos, em uma dinâmica parecida com a dos últimos meses de 2021. Somente o gás natural liquefeito, GNL, usado para abastecer as usinas termoelétricas, teve aumento nas compras de 15,492% no mês, enquanto que os combustíveis como um todo registraram alta de 262,5% e corresponderam a 75,2% das importações baianas em janeiro. Nas exportações, o principal destaque foi a alta expressiva dos embarques de soja e derivados, 235%, cuja safra teve colheita mais tardia no ano passado. Como resultado, as exportações agropecuárias totais aumentaram 62,5% no mês. Já as exportações da indústria extrativa recuaram 58,5%, abaladas por reduções das vendas de magnesita e metais preciosos. Já a indústria de transformação acusou crescimento de 21%, sempre comparando-se ao mesmo mês de 2021. Apesar de continuar a liderar como destino, as exportações para a China em janeiro tiveram redução de 24,1%, com perda de fôlego nos embarques de celulose, algodão, minerais e carnes de animais das espécies cavalar, em cumprimento à decisão da Justiça Federal, que decidiu suspender o abate de jumentos no Brasil para exportação à China. A explosão nas importações deve arrefecer ao longo do primeiro semestre, tanto pelo lado da demanda doméstica, já que a disseminação da Ômicron é fator de preocupação, como também pelo aperto monetário em curso e o panorama de incertezas diante dos riscos fiscais e políticos que devem se materializar em baixo dinamismo econômico e que deve restringir as importações. Comunicando, Carlito Júnior. Carlito Júnior. Muito bem, estamos de volta. A hora certa são 7 horas 27 minutos. Agora em Poções da Bahia, tem sequência rural em cima da notícia, às 7h27. Olha, por dívida, é determinada busca e apreensão de 61 ônibus da Itapimirim. Essa informação estava ontem no Bahia.ba e você confere também aqui no nosso programa. Em cumprimento ao pedido do Banco
Monel, o Tribunal de Justiça de São Paulo determinou a busca e apreensão de 61 ônibus da aviação Itapemirim. Conforme a decisão judicial, ficou comprovada a dívida da empresa. A juíza Fernanda de Carvalho Queiroz afirmou que a medida deve ser cumprida com urgência, por se tratar de liminar e, se necessário, com uso da força policial e até mesmo arrombamento. A corte não informou se a ordem já foi cumprida e os veículos apreendidos. O Ministério Público de São Paulo solicitou à Justiça a decretação da falência da aviação Itapemirim e do grupo ITA Transportes Aéreos, além do bloqueio dos bens do dono da empresa. O pedido foi feito no final do ano passado, após o grupo suspender todas as operações, deixando passageiros sem voos às vésperas do Natal. Segundo a promotoria, os gestores descapitalizaram a empresa de ônibus para criar a linha aérea, agora suspensa. A companhia está em recuperação judicial desde 2016 e deve aproximadamente 253 milhões de reais aos credores, além de 2,2 bilhões de reais em tributos. Mesmo assim, o grupo lançou em maio do ano passado sua companhia aérea, a ITA. No início de janeiro, a Agência Nacional de Aviação Civil, ANAC, proibiu a Itapemirim Transportes Aéreos, ITA, de retomar a venda de passagens aéreas até que a empresa adote medidas de ações corretivas. Então tá aí, né? Por dívida, é determinada busca e apreensão de 61 ônibus da empresa Itapemirim. 7 horas 29 minutos, agora 7h29. Hora do intervalo. Na volta você confere aqui. Aproximadamente 50 feridos deram entrada em 3 hospitais após acidente envolvendo 2 ônibus em Retirolândia. Infelizmente tivemos 2 mortos nesse acidente aí. Cairu, cerca de 600 caranguejos são devolvidos ao mar após pesca ilegal. Volta às aulas contrasta com abandono de 342 mil alunos nas escolas. Os detalhes já já após o intervalo que vem aí. Tony do Feijão lança chácaras de 1.000 metros quadrados, 20 por 50, por apenas R$21 mil, com água para irrigação. Na beira da pista Poções Morrinhos. Se interessou, ligue 77-981-16-4010. Fale com Tony do Feijão. Ou 77-999-003456. Fale com Ademildo. Escritório de vendas. A Web Rádio Rural FM e CJ.net juntam-se à campanha de vacinação de nossa população. Vacina sim, coronavírus não. Diga sim às nossas vacinas e não ao Covid-19. TrioCJ.net, web rádio, blog e carro de som. 3 novas opções em Poções para você divulgar o seu comércio, sua empresa e seus eventos. Mais detalhes e outras informações, ligue 981357220. 981357220. TrioCJ.net, a sua melhor opção em Poções. A Ótica Daniela, neste mês de fevereiro, completa 10 anos e preparou muitas novidades para você, cliente amigo. Teremos um grande sorteio de brindes, descontos para você comemorar conosco essa data tão especial. Para participar, é fácil. Na compra de um óculos ou no pagamento de sua parcelinha, você ganha o seu cupom. Para saber mais, venha nos visitar ou ligue 3431-1802 ou 98115-6609. Nos acompanhe no Instagram, arroba Ótica Daniela. Ótica Daniela, tem mais novidades, venha conferir. Atendimento de verdade é aqui. Ótica Daniela é o seu lugar. Bom preço você vai encontrar aqui. Rural em cima da notícia. Oferecimento: TrioCJ.net, blog, web rádio e carro de som.
Loja Explosão e Érica Bijuterias. Peu Supermercado, melhor preço no atacado. Salão Realce, atendendo bem desde 1987. E Clínica Imacorpus, ao lado do Hospital São Lucas. Atenção! Vende-se um prédio comercial na Avenida Cônego Piton, aqui em Poções, com 3 pontos e uma casa, com 3 quartos, 2 banheiros, 2 salas, área de serviço, cozinha e averbado. Interessados em comprar, entre em contato com o proprietário. Para mais detalhes, pelo telefone 77-99965-6006, 99965-6006. Usar máscara, higienizar as mãos, manter distanciamento. Usar máscara, higienizar as mãos, manter distanciamento. Não custa repetir. Máscara, mãos, distanciamento. Essas são as 3 medidas básicas para evitar o coronavírus. FF Santos, consultoria de seguros e benefícios. Operando com seguros gerais, aposentadorias e benefícios da Previdência Social. Imposto de renda e regularização cadastral de pessoa física junto à Receita Federal. Com matriz em São Paulo e filial em Cansanção, Bahia. Fale com Florisvaldo no telefone 11-993-139224. Atenção, atenção! Mensagem importante! Todos contra o coronavírus! Nesta hora em que todos temos que ficar isolados, proteja-se e fique também na sua casa. Evite aglomeração de pessoas. O coronavírus é muito contagioso. Muito contagioso. Coronavírus, como se prevenir e evitar a propagação. Evite aglomeração de pessoas. Não cumprimente as pessoas com contato físico, aperto de mão, abraços ou beijo no rosto. Por favor, não faça isso. Sempre que puder, lave as suas mãos com água e sabão, frequentemente, várias vezes ao dia. Evite colocar as mãos nos olhos, boca ou nariz. Evite contato com pessoas infectadas ou com gripe. Não compartilhe objetos pessoais, como celulares, copos, pratos, entre outros. Atenção, atenção! Participe você também desta guerra contra o coronavírus. Apoio WebRádioCJ.net e WebRádioRuralFM.net. Na cidade de Poções, Bahia e região sudoeste do estado. Porque a gente se importa com você, com você, com você. Comunicando, Carlito Júnior. Carlito Júnior. Muito bem, estamos de volta, a hora certa, são 7 horas 35 minutos, agora em Poções da Bahia. Bom dia, 7h35, esse é o Rural em Cima da Notícia, aqui na sua web rádio cj.net, a caçulinha de Poções em web rádio. E atenção, olha, construção à venda lá em Monte Santo, na rua Cardoso de Matos, Monte Santo, Bahia, para o pessoal da região de Monte Santo, Cansanção, Clis da Cunha, Quijingue, Uauá, Nordestina, né? E Queimadas. Esse terreno está à venda, um terreno em construção, 4x44, já documentado. Se você se interessou, entre em contato aí com José Nilson, proprietário, ele é filho do Romeu, reside em Clis da Cunha, na Avenida Monte Santo, e deixou aqui o contato, é o 71 99664-7983, é o WhatsApp também, 71 99664-7983. Fala com José Nilson se você se interessou em comprar esse terreno em construção, 4x44, lá em Monte Santo. Muito bem, e aqui em Poções, a Ótica Daniela está completando aí 10 anos agora em fevereiro e tem promoções e novidades, né? Comprando aí o seu óculos e pagando a sua parcelinha, você recebe cupom para concorrer aí a todos os brindes. Ótica Daniela, que fica aí na rua da CDL, né? Rua da CDL aqui em Poções. Ali é a Avenida Olímpio Rolim, 106. Faça uma visita, compre lá o seu óculos e concorra a todos os prêmios. Tem liquidificador, tem ferro de passar, tem sanduicheira, tem óculos solar, feminino e masculino. Então aproveita aí a promoção de aniversário da Ótica Daniela. Muito bem, 7 horas 37 minutos, agora 7h37. A informação é a seguinte:
Olha, aproximadamente 50 feridos deram entrada em 3 hospitais após acidente envolvendo 2 ônibus em Retirolândia. Esse acidente aconteceu ontem, né? Lá em Retirolândia, causando a morte dos 2 motoristas, infelizmente. E a gente tem essas informações colhidas aí pelo site de notícias, Calila Notícias, e você confere aqui no nosso programa agora, às 7h37. Aproximadamente 50 feridos deram entrada em 3 hospitais após acidente envolvendo 2 ônibus em Retirolândia. Com informações do Calheiro Notícias, o site fez um balanço da quantidade de pessoas envolvidas no acidente tipo colisão frontal entre 2 ônibus da empresa São Mateus por volta das 8h50 desta segunda-feira, dia 7, e concluiu que ao menos 50 pessoas deram entrada em 3 hospitais, o de Retirolândia, a unidade de saúde mais próxima do local do acidente, cerca de 4 quilômetros, Valente a 11 quilômetros e Conceição do Coité a 14 quilômetros. A tragédia aconteceu na BA-120, na localidade conhecida como Cascalheira, e segundo informações, um dos ônibus, ao passar por um buraco na pista ou na tentativa de livrar do mesmo, saiu para a contramão e colidiu de frente com outro coletivo que seguia no sentido oposto. Os 2 motoristas infelizmente morreram na hora e tiveram os corpos carbonizados. Equipes de socorristas voluntários de Conceição do Coité, Águia Resgate e Anjos da Vida, Anjos Jacuipense de Riachão do Jacuípe, Guardiões da Vida de Retirolândia e Valente, SAMU 92 e ambulâncias de cidades próximas e até mesmo carros particulares prestaram socorro às vítimas, a grande maioria para o Hospital Santo Antônio em Retirolândia, onde, segundo o secretário municipal de saúde, Cláudio Inocêncio, informou ao Calila, 44 pessoas deram entrada com ferimentos leves, moderados e graves. 2 deles foram encaminhados para o Hospital de Valente e 3 para Conceição do Coité. Hospital José Mata em Valente e Português em Coité também receberam feridos que não passaram pelo Hospital de Retiro. O site levantou informações sobre a quantidade exata no Hospital Português e foi informado que recebeu 12 feridos, enquanto Valente teria recebido outros 3. O Calila Notícias manteve contato com uma pessoa ligada à área de saúde de Retirolândia que informou que ainda existe muita gente hospitalizada, algumas delas em estado mais grave, aguarda o setor de regulação para serem transferidas. Ela estima que de 15 a 17 pessoas o estado de saúde é grave. Essas informações de ontem. Morte de cobrador e de criança não passou de boatos. As primeiras informações do local do acidente davam conta que entre as vítimas fatais estavam um cobrador e uma criança. No entanto, até o momento dessa matéria não havia nenhuma confirmação e muito possivelmente tenha sido boato. Realmente, um cobrador deu entrada no hospital de Retirolândia, que estaria no ônibus que saiu de Nordestina para Salvador, mas logo em seguida circulou uma foto dele sentado com uma faixa na cabeça, aparentemente fora de perigo. Comunicando, Carlito Júnior. Carlito Júnior. De volta, 7h41, 5 Poções da Bahia. Bom dia, 7h41, esse é o Rural em cima da notícia. Olha, a informação agora é a seguinte: Cairu, cerca de 600 caranguejos são devolvidos ao mar após pesca ilegal. Cerca de 600 caranguejos foram resgatados após serem pescados em período ilegal em Cairu, no Baixo Sul. Os animais foram devolvidos neste domingo, dia 6, no povoado de Guarapuá. Segundo a Secretaria de Segurança Pública, SSPBA, os animais foram capturados em período de defeso da espécie, fase em que ocorre a reprodução. Chegou uma denúncia de que algumas pessoas tinham realizado a pesca no período proibido. Quando chegamos no local indicado, os suspeitos fugiram, mas deixaram os animais, informou o comandante da 33ª Companhia Independente da Polícia Militar, Valença, Major Bruno Zecos Soares. Ainda segundo a SSPBA, o resgate dos caranguejos foi feito por policiais da unidade que faziam o policiamento ostensivo durante a Operação Verão.
7 horas 42 minutos, agora em Poções da Bahia, 7h42, tem sequência rural em cima da notícia. Olha, volta às aulas contrasta com o abandono de 342 mil alunos nas escolas. Reportagem aqui do Lucas Por Deus Leon, repórter da Rádio Nacional Brasília. Informação que estava ontem na Agência Brasil. E você confere também aqui no Rural em cima da notícia, agora às 7h42. As aulas presenciais em escolas públicas começaram nesta segunda-feira em boa parte do país. Além de recuperar o tempo perdido com a pandemia, os gestores da educação precisam ainda encontrar os estudantes que abandonaram a escola no período. Desde o início da crise sanitária, o projeto Busca Ativa Escolar identificou e rematriculou 80 mil crianças e adolescentes que estavam fora da sala de aula. A ação é uma parceria do Unicef, o Fundo das Nações Unidas para a Infância, com a União Nacional dos Dirigentes Municipais de Educação, a UNDIME. Estima-se que mais de 342 mil estudantes tenham abandonado as escolas no Brasil, principalmente no ensino médio, como destacou o presidente da UNDIME, Luiz Miguel Garcia. Eles saíram em função da pandemia, em função de perda de trabalho da família, dele ter conseguido, da necessidade dele ajudar na subsistência da família, o aluno acaba não voltando. E a gente percebe que ele vai aumentando, né, conforme vão aumentando os anos de escolaridade. E isso vai se acentuar de forma muito intensa no ensino médio. Realmente no ensino médio, aí o estrago é grande. Um dos estados que retomaram as aulas presenciais nesta segunda-feira foi o Mato Grosso, onde existe a busca ativa por mais de 31 mil alunos. A secretária adjunta da Secretaria da Educação do Estado, Alcimária da Costa, ressaltou que apesar de estarem matriculados em 2021, esses jovens não participaram das atividades no ano passado. Hoje nós estamos na busca ativa desses 31 mil estudantes para que a gente realmente atenda esses estudantes e caso os pais ainda estejam com os filhos sem matrícula, que busque as unidades escolares para esse atendimento, que as matrículas estão disponíveis. Para a oficial de educação do Unicef no Brasil, Júlia Ribeiro, essas primeiras semanas são fundamentais para se identificar os alunos que ainda estão fora da escola. É fundamental que as ações de busca ativa sejam realizadas já agora, nesse início de ano, no sentido de trazer esses meninos e meninas de volta para a escola o quanto antes. A qualquer tempo de que eles sejam encontrados, eles têm o direito de ser matriculados e que haja uma organização do trabalho pedagógico para garantir a permanência desses meninos e meninas. O Unicef alerta ainda para a necessidade de reforçar a aprendizagem neste momento, pois o fechamento das escolas na pandemia teria prejudicado o ensino. Um estudo do Banco Interamericano de Desenvolvimento, o BID, com pesquisadores da Universidade de Zurique, da Suíça, mostrou que os estudantes de São Paulo aprenderam nas aulas online apenas cerca de um terço do que teriam aprendido em aulas presenciais. 7 horas Nacional em Brasília e 45 minutos. Lucas, comunicando, Carlito Júnior. Carlito Júnior. Muito bem, estamos de volta, já pulou, hein? 7 horas 46 minutos em Poções da Bahia. Bom dia, 7h46, esse é o Rural em cima da notícia. Então, reportagem aí do Lucas Por Deus Leon, né? E essa informação, última vírgula aqui, apenas cerca de um terço do que teria aprendido em aulas presenciais, né? Os alunos de São Paulo, estudantes de São Paulo aprenderam nas aulas online apenas cerca de um terço do que teriam aprendido em aulas presenciais. Ok, 7h46, hora do intervalo, na volta você confere aqui o último bloco. Seu Devaldo Figueiredo vai trazer a seguinte informação. Eunápolis, caminhoneiro é flagrado pela Polícia Rodoviária Federal com 121 comprimidos e rebites escondidos na cabine. E ainda, Covid-19, Queiroga promete distribuir primeiras doses para todas as crianças até dia 15. Vamos falar também de esporte já já. Deixa eu agradecer aqui a Rose Alves, está ligada, valeu Rose. Também Jusce Jesus curtiu aqui o nosso programa no Facebook, Carlito Doutor.
Ademildo Macedo, Florisvaldo Santos, Goiçan, José Moraes. Valeu, gente, vão curtindo e compartilhando a gente aí sempre. Inclusive, no blog do Florisvaldo, né, você encontra mais detalhes aí desse acidente lá entre Retirolândia e Conceição do Coité. Acesse lá o blog do Florisvaldo, meu amigo e parceiro aqui no Rural em Cima da Notícia, o Florisvaldo da FS Santos, Consultoria de Seguros e Benefícios, com sede aí em São Paulo e também em Cansanção. Mais informações, se você precisa aí de consultoria de seguros e benefícios, entre em contato com ele aí no 11 991 06 2875, 991 06 2875. Antes você coloca aí o 11. Manda um abraço aqui também pro parceiro Peu, aí de Peu Supermercados, também irmão Pedro do Salão Realce, Érica e Beto, Beto e Érica da Loja Explosão e Érica Bijuterias, e Dr. Gerson e Juliana aí da Imacorpos. 7h48, o intervalo, e a gente volta já. Érica Explosão, tudo em celulares, vem comprovar. Érica Explosão é o seu lugar. Vem pra cá. Tem bolsas e malas, tem maquiagens, acessórios, toda qualidade. Você roda a cidade inteira pra comprar comigo. Aqui na Érica o cliente é o preferido. Aqui na Érica o cliente é o preferido. Você roda a cidade inteira pra comprar comigo. A loja Érica atende o seu pedido. A loja Érica atende o seu pedido. Érica Explosão, a loja mais completa da cidade. Temos tudo em celulares, capinhas, películas, ring light, produtos eletrônicos, acessórios para celulares e informática, bolsas, malas, maquiagens e acessórios femininos e masculinos. A Érica Explosão tem a maior variedade e o melhor atendimento da cidade. Érica Explosão, de tudo em um só lugar. Praça do Mercado, lojas 10 e 123, no centro de Poções. Siga-nos no Instagram, @lojaerica, e confira nossas novidades. WhatsApp 981080519 ou 981303463. Érica Explosão. Salão Realce de Pedro do Céu. Salão Realce é tradição, atendendo bem desde 1987. Cortes de cabelo masculino e barba de todos os modelos. Salão Realce, em família, de Pedro do Céu e seu filho Wesley. Rua Corinto Sarno 150, em frente ao Colégio Afonso Manta, antigo Luiz Viana, bairro Tigre. Visite-nos, atendendo de segunda a sábado, das 8 às 12 e das 2 da tarde às 18 horas. Salão Realce. Notícia e informação na CJ.net com Carlito Júnior. Supermercado. Confira as promoções por tempo limitado. Leite condensado Marajoara, R$3,98. Leite condensado Moça, R$5,49. Mortandela Barra, R$25,99. Leite Ninho Lata, R$16,89. Açúcar Vida, R$3,98. Arroz Safra, R$3,69. Cerveja Itaipava, R$25,49. Cerveja no Grau, R$22,99. 4 pães por R$1. Venha conhecer nossos preços no atacado. Aproveite! Promoção por tempo limitado ou até durar o estoque. Peu Supermercados! Olha, tem uma seção também de utilidades para o lar. Peu Supermercado! Tony do Feijão lança chácaras de 1.000 metros quadrados, 20 por 50, por apenas R$21.000, com água para irrigação. Na beira da pista, Poções Morrinhos. Se interessou, ligue 77-981-16-4010. Fale com Tony do Feijão ou 77-999-00-3456. Fale com Ademildo.
A Clínica Ima Cortes informa que está atendendo consultas em ginecologia e obstetrícia todas as quartas-feiras. Consulta ginecológica com retorno e preventivo completo, incluindo colposcopia. A única em Poções. Ligue 3431-5005. Ima Corpus, ao lado do Hospital São Lucas. Ima Corpus, 3431-5005. TrioCJ.net, web rádio, blog e carro de som. Três novas opções em Poções para você divulgar o seu comércio, sua empresa e seus eventos. Mais detalhes e outras informações, ligue 981357220. 981357220. TrioCJ.net, a sua melhor opção em Poções. Comunicando, Carlito Júnior. Carlito Júnior. Muito bem, estamos de volta à hora certa, são 7 horas 53 minutos em Poções da Bahia. Bom dia, 7h53. Tem sequência rural em cima da notícia aqui na sua web rádio CJ.net. A caixolinha de Poções em web rádio conexão com a web rádio rural FM.net, amiga do homem do campo, parceria TVI, TV Imagem, Caetanos e Caetanos Cansanção. Deixa eu agradecer aqui a Jailza Santos, está ligada no nosso programa aqui via Facebook, Carlito Locutor, e também a Cleusa, está ligada também direto aí de Embu das Artes, São Paulo. Valeu, gente. Vão curtindo e compartilhando a gente aí sempre. Vamos à informação. O seu Devaldo Figueiredo vai trazer a seguinte informação. Olha, o Nápoles, caminhoneiro é flagrado pela Polícia Rodoviária Federal com 121 comprimidos de rebite escondidos na cabine. Seu Devaldo Figueiredo traz a informação. Bom dia! Bom dia, bom dia, bom dia, Carlito Júnior, bom dia, Rádio Rural, bom dia, Rádio CJ, bom dia, Poções, bom dia, minha Bahia, né? É, Carlito, diz que o diabo tem sete capas que cobrem e sete que destapa, né? Que descobre tudo, né? Sete cobre e sete desmascara. Foi o caso desses batedores de alavanca, mais conhecidos como barrigas de fumaça, os famosos motoristas trambiqueiro, né? Esses pseudos caminhoneiros, né? Foi flagrado nessa segunda-feira, dia 7, por policiais da minha querida Polícia Rodoviária Federal. Que não dá brincadeira pra mequetrefe nenhum. Então, esses policiais federais chegaram com 121, pegaram o salafrário lá de um caminhoneiro com 121 comprimidos de Nobésio, né? Nobésio Extra Forte, né? Uma das marcas mais populares de rebite. Após uma operação em frente à unidade operacional de Eunápolis, no momento da abordagem, foi possível verificar que o caminhoneiro estava dirigindo sem registro das horas de viagem e com a carteira de habilitação vencida desde 2018. E esse elemento estava aí nas rodovias, drogado, doente, cheio de droga até o chifre, né? Essa porcaria desse tal de rebite aí, que é só uma droga que tá acabando com esses otários, né? Então esse idiota, é claro, além de ser viciado nessas porcarias, estava, é claro, dirigindo com o gibi vencido, né? A tal de CNH. Segundo o gov.br, o motorista confessou aos policiais que fez uso do rebite com o objetivo de dirigir várias horas. Aí, Carlito, o que acontece, né? Cidadão nessa situação, drogado, né? Ela dirigir várias horas seguidas sem descanso, então o que vai acontecer? Acidente na certa, né? Diante dessas circunstâncias, o homem de 39 anos assumiu o compromisso de se apresentar ao Poder Judiciário quando convocado para responder criminalmente pelo porte de drogas. Inclusive, o artigo 28 da Lei 11.343/2006, que vai fritar esse batedor de alavanca, barriga de fumaça, drogado, num tremendo de um processo que é para ele aprender a ficar usando essas porcarias
Maria, botando a vida dele e a vida de vários pais e famílias que morrem nessas rodovias brasileiras por esses irresponsáveis que enchem a cara de droga e vai para as rodovias cometer todo tipo de atrocidade e crime, né? Mas a Polícia Rodoviária Federal, que não dá brincadeira para mequetrefe, está de olho em tudo, sabe? Tá de olho mágico em tudo, viu? Então, não tente ludibriar a nossa querida PRF, que os meninos lá não dormem no ponto. Eu quero aqui parabenizar a PRF por mais essa abordagem. Quem sabe não sirva de exemplo para outros mequetrefe que quer seguir nesse caminho maldito que é a tal de droga, né? Se droga fosse boa, não chamava droga, viu, Carlito? Não chamava droga, não sei nem como é que era, né? Então tá bom, larga pra lá. Valeu, Carlito Júnior, um bom dia, Carlito, e um bom trabalho. Valeu, senhor Evaldo Figueiredo, obrigado pelas informações. Ele volta então amanhã com mais informações aqui no Rural, em cima da notícia. Agora 7h57, a informação é a seguinte: Covid-19, Queiroga promete distribuir primeiras doses para todas as crianças até o dia 15. Informação que estava ontem no Bahia Notícias e você confere aqui no nosso programa. O ministro da Saúde, Marcelo Queiroga, disse na manhã desta segunda-feira, dia 7, que o Brasil deve entregar até o próximo dia 16 todas as vacinas suficientes para vacinar com a primeira dose contra a Covid-19 as crianças de 5 a 11 anos no país. Estamos trabalhando fortemente para antecipar as doses infantis para que os pais exerçam o direito de vacinar seus filhos, afirmou o ministro. De acordo com as informações divulgadas pelo jornal O Globo, crianças na faixa etária da vacina somam 20,4 milhões, de acordo com o Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, IBGE. No país, a Agência Nacional de Vigilância Sanitária, Anvisa, autorizou vacinas pediátricas da Pfizer e da Coronavac, que devem ser aplicadas em duas doses. Todas as vacinas foram desenvolvidas em curto espaço de tempo, mas temos que avançar de maneira sustentada, trazendo os pais para buscar a imunização sem obrigá-los, destacou Queiroga. Está aí então a informação. Vamos falar agora de esporte. Começando aqui com o Campeonato Baiano, estamos aí na quinta rodada. Os jogos vão acontecer na quarta, sábado e domingo, e na outra quarta-feira, né? Quarta-feira, então, amanhã, dia 9 de fevereiro, Bahia e Barcelona de Léo se enfrentam na Fonte Nova às 19h15. Também amanhã, Atlético de Lagoinhas e o NIRB se enfrentam no Carneirão às 21h30. Jogos desta quarta-feira. No sábado, dia 12 de fevereiro, Juazeirense e Doce Mel no Adalto Moraes às 16h. Domingo, 13 de fevereiro, Vitória da Conquista e Vitória no Lomanto Júnior às 16h. E fechando na próxima quarta, 16 de fevereiro, Jacuipense e Bahia de Feira no Barradão às 19h15. O Jacuipense lidera com 12 pontos, segundo Bahia de Feira 10, terceiro Barcelona 7, quarto Atlético de Alagoinhas 6 pontos. Zona de rebaixamento, Juazeirense com 2 pontos e Vitória da Conquista com apenas 1 ponto. Copa do Nordeste, estamos acompanhando também, estamos aí na terceira rodada. Tivemos jogos até domingo, dia 6 de fevereiro, desta terceira rodada. E os outros jogos acontecem hoje, né, terça-feira, 8 de fevereiro. Ilha do Retiro, 19h30, Sport e Souza. Também hoje, no Rei Pelé, às 21h30, CSA e Floresta. E fechando na quarta, dia 9 de fevereiro, amanhã, Campinense e CRB, no Amigão, às 19h30. São jogos que fecham aí a terceira rodada da Copa do Nordeste. A liderança do Grupo A é do Fortaleza, 7 pontos. Segundo, Atlético de Alagoinhas com 4. Terceiro, CSA com 3. E quarto, Sport com 3. Grupo B, a liderança agora é do Altos com 4. Segundo, Ceará com 4. Terceiro, Náutico com 3, com 4 também. E a Bahia, quarto, com 3 pontos. Uma derrota tirou o Bahia da liderança aí do Grupo B. Estamos acompanhando também a Copa do Nordeste. Muito bem, 8 horas 1 minuto, mas eu vou trazer mais uma informação para a gente fechar. Olha, com baianos, mais de 400 artistas assinam um manifesto contra a liberação de paródias. Mais de 400 artistas assinaram um manifesto contra a liberação do uso de músicas famosas sem autorização em paródias para campanhas políticas.
assinam o documento nomes como Roberto Carlos, Erasmo Carlos, Milton Nascimento, Gilberto Gil, Marisa Monte, Adriana Calcanhoto, Carlinhos Brau, Lulu Santos, Zeca Pagodinho, Rita Lee e Emicida. Segundo o Globo, a mobilização foi motivada por um recurso pendente que será julgado no STJ na quarta-feira. O tribunal irá decidir se o uso alterado de canções em programas políticos deve ser considerado uma paródia e isento de autorização e pagamento de direitos autorais. A questão é discutida na ação que Roberto Carlos abriu contra o Tiririca pelo uso da música O Portão na campanha de 2014. O deputado criou uma versão própria com o seguinte refrão: "Eu voltei, de novo vou votar. Tiririca, Brasília é o seu lugar." Então tá aí essa polêmica, né? Com baianos, mais de 400 artistas assinam manifesto contra a liberação de paródias no período de eleições, período político, né? E assim finalizamos o Rural em Cima da Notícia, às 8 horas e 2 minutos. A gente volta então amanhã com mais informações, das 7 às 8 da manhã. Agradecer aqui o pessoal que viu a gente ao vivo, que curtiu, que compartilhou. Seu Devaldo Figueiredo, Elcio Costa, Carlos Mazen, Clonício Brito, Valdes Ney Santos, Rose Alves, Cleusa, Jailza Santos, Matias Dantas e Márcia Conceição. Matias manda bom dia aqui pra galera. Valeu, Matias. Bom dia a todos. Bom dia. Obrigado pela sintonia. Pessoal que curtiu outros programas aí, o José Moraes, Goiçan, Florisvaldo Santos, Ademildo Macedo, e Jesus. Muito obrigado a todos, vão curtindo e compartilhando a gente aí sempre. Lembrando que o programa repete das 10 às 11 da manhã, lá no canal Carlito B. Santos no YouTube. Se inscreve lá, dá um joinha, dá uma força por lá também. Até amanhã, se Deus quiser. Tchau, gente. Tony do Feijão lança chácaras de 1.000 metros quadrados, 20 por 50, por apenas R$21.000. Com água para irrigação. Na beira da pista, Poções Morrinhos. Se interessou, ligue 77-981-16-4010. Fale com Tony do Feijão. Ou 77-999-00-3456. Fale com Ademildo. Escritório de vendas. A Web Rádio Rural FM e CJ.net juntam-se à campanha de vacinação de nossa população. Vacina sim, coronavírus não. Diga sim às nossas vacinas e não ao Covid-19. TrioCJ.net, web rádio, blog e carro de som. Três novas opções em Poções para você divulgar o seu comércio, sua empresa e seus eventos. Mais detalhes e outras informações, ligue 981357220. 981357220. TrioCJ.net, a sua melhor opção em Poções. A Ótica Daniela, neste mês de fevereiro, completa 10 anos e preparou muitas novidades para você, cliente amigo. Teremos um grande sorteio de brindes, descontos para você comemorar conosco essa data tão especial. Para participar, é fácil. Na compra de um óculos ou no pagamento de sua parcelinha, você ganha o seu cupom. Para saber mais, venha nos visitar ou ligue 3431-1802 ou 98115-6609. Nos acompanhe no Instagram, @OticaDaniela. Ótica Daniela, tem mais novidades, venha conferir. Atendimento de verdade é aqui. Ótica Daniela é o seu lugar. Com preço você vai encontrar aqui. Rural em Cima da Notícia. Oferecimento: TrioCJ.net, blog, web rádio e carro de som. Loja Explosão e Érica Bijuterias. Peu Supermercado, melhor preço no atacado. Salão Realce, atendendo bem desde 1987. E Clínica Ima Corpus, ao lado do Hospital São Lucas.
Atenção! Vende-se um prédio comercial na Avenida Cônego Piton, aqui em Poções, com 3 pontos e uma casa, com 3 quartos, 2 banheiros, 2 salas, área de serviço, cozinha e averbado. Interessados em comprar, entre em contato com o proprietário. Para mais detalhes, pelo telefone 77 99965 6006, 99965 6006. Usar máscara, higienizar as mãos, manter distanciamento. Usar máscara, higienizar as mãos, manter distanciamento. Não custa repetir. Máscara, mãos, distanciamento. Essas são as 3 medidas básicas para evitar o coronavírus. FF Santos, Consultoria de Seguros e Benefícios. Operando com seguros gerais, aposentadorias e benefícios da Previdência Social. Imposto de renda e regularização cadastral de pessoa física junto à Receita Federal. Com matriz em São Paulo e filial em Cansanção, Bahia. Fale com Florisvaldo no telefone 11 993139224. Atenção, atenção! Mensagem importante! Todos contra o coronavírus! Nesta hora em que todos temos que ficar isolados, proteja-se e fique também na sua casa. Evite aglomeração de pessoas. O coronavírus é muito contagioso. Muito contagioso. Coronavírus, como se prevenir e evitar a propagação. Evite aglomeração de pessoas. Não cumprimente as pessoas com contato físico, aperto de mão, abraços ou beijo no rosto. Por favor, não faça isso. Sempre que puder, lave as suas mãos com água e sabão, frequentemente, várias vezes ao dia. Evite colocar as mãos nos olhos, boca ou nariz. Evite contato com pessoas infectadas ou com gripe. Não compartilhe objetos pessoais, como celulares, copos, pratos, entre outros. Atenção, atenção! Participe você também desta guerra contra o coronavírus. Apoio Web Rádio CJ.net e Web Rádio Rural FM.net. Na cidade de Poções, Bahia e região sudoeste do estado. Porque a gente se importa com você. Com você. Com você.